O que você faria por um sonho? De tudo que eu me recordo sobre a minha história, eu sempre tive uma inquietação muito grande dentro de mim. Eu já pensei que fosse algo relacionado a amigos, Deus, graduação, profissão, sentimentos, política. E de alguma forma, é claro que a maioria desses aspectos vão trazer alguma inquietude. Mas mesmo quando alcancei alguma estabilidade nesse sentido, a inquietação permaneceu, nunca foi resolvida. Uma única coisa entre tudo isso sempre foi clara: eu quero viver de música, da minha arte. E também foi a única coisa que nunca teve uma resolução na minha vida. Pela música eu comprei briga, viajei, graduei, venci medos, me desafiei, me submeti, gastei horrores. Vendi meu carro, vendi meus livros, mudei de cidade, me meti em lugares diversos, trabalhei 8 horas e depois fiz 2 cursos simultaneamente em lados opostos da cidade e ao meu trabalho. Como eu consegui? Eu sinceramente não sei até hoje como eu dei conta, tanto fisicamente como mentalmente, de uma rotina tão puxada. Não me arrependo de nada que eu fiz pela música. Ela me ajudou a vencer medos, me desafiar, estudar, me superar. Falar o que sinto e o que penso, mesmo sendo muito tímida. Ela me liberta diariamente. Agora eu me aventuro mais uma vez. Dessa vez, não só atravesso a atual cidade em que moro, São Paulo, mas uma vez por semana faço uma viagem à cidade vizinha, Campinas. Para me capacitar mais tecnicamente e me sentir seguro o suficiente para trabalhar produção e engenharia de áudio. Todo sábado, durante 8 meses, eu vou acordar às 5 da manhã para pegar um ônibus das 7 e chegar sem atrasar na minha aula que começa às 9 horas em Campinas. Quando a gente quer algo, nunca é esforço demais. Se eu nunca vier a realizar meu sonho, eu vou ter certeza que não foi por falta de paixão e dedicação. Não vai ter um "e se"?